Olá, meus amigos da TV Impacto, Lorena Morena na Rota do Crime. Manhã de quinta-feira, vamos colocar as informações para você. E olha só uma novidade, hoje não tem presos para serem transferidos para o complexo penitenciário. Olha só, mas vamos falar sobre os assaltos que aconteceram de ontem para hoje. Ontem, pela parte da manhã, eu vou te mostrar, gente, as imagens. Olha só, as imagens. 5 horas da manhã, um gato, olha só as imagens, um gato entrou ali pelo prédio, né, onde funciona uma imobiliária de advocacia. Entrou, roubou ali dinheiro, minha gente, dinheiro, olha só. Ele entrou ali escondido, né, arrombou aí, como você pode ver, a porta de vidro. Olha a ousadia do cara. Ele dá uma olhada primeiramente na movimentação para ver se tem alguém olhando. 5 horas da manhã, esse gato bandido aí, já conhecido da polícia, entrou ontem na imobiliária, que é também imobiliária e advocacia, fica ali no bairro do Aeroporto Velho. Nas imagens, ele força ali a porta de vidro, né? E entra no local, pega o notebook na mão, mas não leva o notebook. Entra dentro da imobiliária, verifica direitinho o que tem e acha o dinheiro e leva. Quem vai falar com a gente sobre esse furto é o capitão Arthur. Porque isso aí, gente, como ele mesmo diz, é difícil de combater porque a polícia não está presente em todos os lugares, né? Então tem que ter muito cuidado, né? Fechar direitinho. Mas nesse caso aí, o cara arrombou mesmo. Você vê que ele força a porta de vidro e entra na imobiliária e leva uma quantia em dinheiro. E o capitão Arthur vai falar sobre esse acontecimento que foi lá no Aeroporto Velho. Vamos ouvir o que ele tem a dizer. É um crime que, infelizmente, ainda assola a nossa sociedade, né? Da madrugada de anteontem para ontem e de ontem para hoje, um elemento conhecido como grilo, muito conhecido das polícias, das nossas viaturas, por esse crime de arrombamento, de furto, ele cometeu dois arrombamentos. Um na área do Santo André, onde ele violou um domicílio, levou uma bicicleta, levou alguns bens que estavam na casa, e outro no escritório de imobiliária, de advocacia, de onde ele levou dinheiro e alguns bens também que estavam no escritório, né? É importante ressaltar que quem teve o seu bem furtado, quem teve sua casa arrombada, registre a ocorrência, para que as viaturas estão em diligências. Quando a gente encontrar ele apresentado na delegacia, que conste a ocorrência contra ele, porque senão ele não está não estando mais no flagrante, a gente apresenta ele e sai na mesma hora. Então é um crime que fica, entre aspas, impune. É uma resposta para a sociedade que a gente não consegue dar. Então registre a ocorrência para que quando a gente capture, apresente ele, tenha um boletim de ocorrência, tenha uma ocorrência contra ele e ele consiga ficar preso. A polícia militar está na rua fazendo operações diuturnamente, mas esse crime especificamente de arrombamento é ruim, é complicado a gente proibir, porque ele atua de madrugada, 3, 4 da manhã, no escuro, e não tem como a população ligar denunciando, e a gente não consegue ter bola de cristal para saber onde ele está roubando. Mas a gente continua em operações, continua em rondas para a gente dar uma resposta. Infelizmente, ele é conhecido. Por quê? O crime de furto é um crime com uma pena pequena. Se ele não for pego em flagrante, ele não fica recluso. Então, a pessoa teve uma bicicleta furtada, um bem que não é de tanto valor furtado, ele não vai na delegacia registrar a ocorrência porque ele não sabe quem foi. E a gente pega o indivíduo, apresenta a delegacia, não tem nada contra ele. No outro dia, ele já está em liberdade. Ou seja, continua roubando, continua furtando, continua arrombando. Isso é ruim. Quando o indivíduo não tem aquele medo da sociedade, do Estado, de que não vou fazer isso porque senão vou ficar preso, é ruim. Mas as viaturas, as polícias estão na rua trabalhando para tentar combater esse crime. Então, minha gente, ontem também teve outro assalto. Os caras estavam a pé, minha gente. Eles estavam sem motocicleta, sem carro, apenas com uma arma de fogo. O rapaz estava em frente à sua residência com o celular na mão, mexendo. Isso é muito comum de acontecer, né? E as polícias sempre vêm avisando. Não vamos vacilar para os bandidos, porque estão de olho. Às vezes a gente está na frente da nossa casa, né, mexendo no celular, como parece algo tão tranquilo. O que aconteceu? Eu estava em frente à residência, mexendo no aparelho celular, e dois caras chegaram, abordaram o rapaz, entraram na residência e levaram o aparelho celular, praticaram, na verdade, o roubo, né, minha gente? E após isso, né, a polícia também já ficou sabendo, já está atrás desses meliantes que estavam a pés, apenas com arma de fogo.
Vamos ouvir o que o capitão Arthur também tem a dizer sobre este crime que foi ontem. Estava bem movimentada essa parte de assalto, viu, na nossa cidade. Vamos ouvir o que o capitão vai dizer sobre isso. Ontem à noite, tarde da noite, 11 horas, dois indivíduos, um armado com arma de fogo, inclusive, efetuaram dois roubos aqui na área do 35º, mais precisamente no bairro São Francisco. O cidadão estava na frente da casa dele, 11 horas da noite, o ladrão viu a oportunidade de fazer o roubo e cometeu o crime. É importante ressaltar que, infelizmente, a polícia não consegue estar em todos os locais ao mesmo tempo. A população tem também que ajudar a tomar medidas, precauções para colocar a sua própria segurança em zelo. O indivíduo estava na frente da casa dele, o ladrão viu a oportunidade e acabou roubando. Entrou na casa dele, levou uma quantia de dinheiro, a carteira, o celular e empreendeu fuga. As guarnições do 35º foram para o local, fizeram diligências, não conseguimos êxito em capturá-los. Mas nós já sabemos as características, já temos descrições e sem dúvida nenhuma vamos diligenciar hoje no sentido de tentar encontrar. Né? Já temos um poste de por onde estejam e sem dúvida nenhuma hoje ainda a gente vai dar essa resposta para a sociedade. É questão de tempo, a polícia está na rua para trazer essa sensação de segurança. Ontem eles deram sorte, essa é uma atividade que a gente tem que dar sorte sempre. Um dia que a gente não dê sorte, a gente dá sorte, a gente volta para a rua. Né? Polícia na rua? Vagabundo na cadeia. É a polícia que vai estar na rua tentando recuperar o bem. E por último, ir até a delegacia registrar a ocorrência para que uma vez que a gente consiga capturar o indivíduo, tenha uma ocorrência contra ele para que a gente consiga fazer o procedimento na delegacia. Capitão, mas sabem dizer mais ou menos que tipo de moto eles estariam? Não, eles estavam a pé. Ah, uma característica desse roubo de ontem que nos ressaltou, saltou os olhos, foi que eles estavam a pé. Eles saíram correndo e prenderam fuga. Talvez, a gente está trabalhando com isso, que tivesse um carro no apoio ou uma moto para dar fuga à distância. Mas do local que eles roubaram, eles saíram correndo a pé. A arma era branca? Não, uma arma de fogo. No relato da vítima, a gente conseguiu identificar um revólver. Talvez calibre 38, os que prenderam fuga a pé. Então é isso, minha gente. Lorena Morena na Rota do Crime. Vai ficando por aqui. Muito obrigada. Curta, compartilhe e até a próxima.